Boa tarde, sejam bem-vindos a Spielberg, um circuito que, de uma forma ou outra, sediou todos os grandes prêmios da Áustria, exceto o primeiro em 1964. Foi aqui que John Watson perdeu uma aposta e teve que raspar a barba quando conquistou a única vitória da Penske na história da Fórmula 1 em 1976. Hoje, os riscos e interesses são ainda maiores, pois uma vitória vale 25 pontos e uma vantagem crucial na luta pelo campeonato. O circuito de Spielberg fica a 700 metros acima do mar, com apenas 10 curvas formando um dos menores traçados da temporada. Uma volta aqui dá um percurso de 4,18 quilômetros, com as melhores possibilidades de ultrapassagem na curva 1 e na subida estreita da curva 3. Com a corrida prestes a começar, é assim que o grid de largada vai ficar. Charles Leclerc se alinha na pole e Carlos Sainz, de cara boa, larga em segundo. Continuando ao longo do grid, nós temos Verstappen, Hamilton, Lando Norris e Pérez, Ricardo, Russell, Carvalho e o Fernando Alonso, Gasly, Magnussen, Esteban Ocon e Albon, Stroll, Joe, Robert Schwartzman e Mick Schumacher, Tsunoda e Nicholas Latif. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista. Chegamos a mais um dia de corrida e vamos conversar com Anthony Davidson. Anthony, nossos pilotos vão ter um dia cheio hoje. O que você vai querer observar quando eles saírem na direção da primeira curva? O começo da corrida sempre é um dos momentos mais angustiantes. Você precisa torcer para que todo mundo consiga fazer uma largada limpa. Possivelmente é uma das partes mais complicadas da corrida. Tantos pilotos com tão pouco espaço. É uma prova do talento deles que tenhamos poucos incidentes. Ok, aqui vamos nós. Eu sei do que você é capaz. Não me deixe na mão.
gravado. Ok, aqui vamos nós. Eu sei do que você é capaz. Não me deixe na mão. Foco.
ativar o DRS. Ele está disponível.
chiclete está nos boxes. Estamos chegando nas janelas de parada. Você vai de pneus duros. Continue forçando. É de 4.3 segundos. E acabou de tomar o primeiro lugar.
diferença com o carro da frente é de 3,8 segundos. Vamos fazer outro pit stop. Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Atrás de você é de 10,1 segundos. Tem combustível para cerca de 3 voltas.
da corrida. A diferença com o carro da frente é de 2,8 segundos. Fechado. É isso aí. Outro grande prêmio espetacular aqui na Áustria. E uma corrida magnífica para chegar à vitória. O que você acha, Anthony, que deu a vantagem a ele na competição hoje? Eu diria que tudo se resumiu, de novo, à consistência do piloto. Acertando nas curvas, entendendo as condições da pista e aperfeiçoando as estratégias da equipe. Eles acertaram em tudo hoje e os resultados falam por si mesmos. A Ferrari ganhou de novo. Um desempenho excelente no Grande Prêmio de hoje. A Ferrari com certeza é uma equipe que sabe o que está fazendo. Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos. Charles Leclerc, que lidera o campeonato atualmente, leva sua liderança ainda mais à frente com esse resultado. Então, Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Fernando Alonso. Onde quer que ele esteja, não importa com quem. Ele é brilhante, não é? Ele sempre entrega o desempenho esperado, assim como fez hoje. Vamos falar dos construtores. A Ferrari continua aumentando a diferença no topo da tabela. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Que venha o próximo!